Gibson. Coloca a bola no chão. Tinha opção de jogar mais atrás. Ronaldo Angelim estava pedindo bola. Sambuesa também. Ele trabalha ali atrás com o camisa 14. Jailton. Ayrton tocou bola com o Ibson. A bola passou ali pelo Sambuesa. Toca pelo lado esquerdo do time do Flamengo. A bola parou nos pés do Juan. Prende de novo, toca no meio. Está embolado ali o meio de campo. Aí o Ayrton descolou o lance para o Marcelinho Paraíba. Tentou parar para fazer a finalização. Toca de novo aqui pelo lado direito com o Luizinho. Vamos ver o Luizinho para cima do Triguinho. Aí o duelo do Luizinho, a bola tocou no Lúcio Flávio, sobrou para o Marcelinho Paraíba, ele bateu forte, a bola passou à direita do Renan. Sempre foi um dos pontos fortes do Botafogo, essa bola na área, Leandro Guerreiro muito bem na antecipação. Lá pelo lado direito, fez o toque com o André Luiz, descola uma jogada de meio de campo ali o André Luiz, Botafogo corre de novo na direita, vai pintar cruzamento na área, a bola veio viajando, afastou, Ayrton sobrou para o Triguinho, bateu o Bruno! 4 minutos desse primeiro tempo de jogo, 0-0 no Maracanã. Vem o Juan, preparado para a cobrança de falta. Levantou essa bola na área, o toque de cabeça, Renan fez a defesa. Um Diguinho, disparou pelo lado esquerdo, Túlio, o lançamento é para ele, Fábio Luciano errou, Túlio ganha de cabeça, o toque vai pintar o gol, bateu, Fábio pegou o Bruno. Ibson inverte a jogada aqui com o Sambuesa pelo lado esquerdo. Vai tentando dar o combate ali na primeira chegada o Renato Silva. É o Sambuesa para cima do Renato Silva. Ganhou a jogada, proteção do Renato Silva, foi para o chão. O time do Flamengo ainda briga por baixo, faz o toque com o Juan. Ele vai meter essa bola na área, chegou primeiro na bola ali o Renan, mas o Josuel dividiu. São jogadores que por enquanto receberam cartão amarelo no jogo entre Botafogo e Flamengo. Olha o Marcelinho Paraíba, tentou bater direto, tocou no travessão. É, a bola bateu no ferro de sustentação, né? Acabou indo direto, deu a impressão de ter tocado no travessão. Por muito pouco, o Escobar pegou o Renan desprevenido ali. Deu a bola o Carlos Alberto, fez o domínio, passou ali o Triguinho, ele limpou a jogada, vai bater de longe, Bruno fez a defesa! Carlos Alberto, Escobar. Ele precisa arriscar mais isso, né? O Carlos Alberto chuta muito bem de fora da área, ele pega bem na bola, pega forte. Deu direção nela, agora o Bruno poderia até tentar uma defesa mais simples, mas... O Júnior chamou o Fierro, número 8. A informação do Vitorino Sherman, quando a bola é lançada aqui para o lado esquerdo, Juan fez o domínio. Toca a bola de novo atrás, Marcelinho Paraíba, a torcida do Flamengo quer a finalização, Marcelinho Paraíba demora, prende a bola, toca de novo com o Juan. Aí o 6 do Flamengo, buscou para o meio, tentou o toque, recebeu de novo o Juan. Fez o cruzamento, passou por todo mundo e foi para fora. Tabelinha bonita ali do Juan com o Marcelinho Paraíba. E aí o Ibson, a bola do Juan foi muito boa. Ele levanta a cabeça, percebe o posicionamento do Ibson, que não dá em bola. O Josiel chega atrasado também e mata a torcida do Flamengo do coração. E quem sai é o Marcelinho Paraíba, hein? Apenas um jogador na barreira, autorizou, vem o cruzamento, toque de cabeça para fora do Fábio Luciano. Skol, código redondo, a fórmula secreta da Skol. No caso, quando o Juan estava em campo, ele perdia uma ótima opção de ataque, né? E ele ganha agora com o Jorge Henrique jogando lá encostado nos atacantes. O Flamengo recupera a bola no meio de campo, vai tentando chegar ali com o Ibson. Ele abre a jogada pelo lado direito com o Kleberson, que entrou agora. Estava um pouco adiantado o Josiel, vem em inversão, chegou no Ibson, dominou dentro da área, passou o pênalti. Renan derrubou o Ibson dentro da área, é pênalti para o Flamengo. Autoriza o árbitro, correu o Kleberson para a cobrança, bateu, é gol! Entoando o chororô que foi criado exatamente depois de uma partida onde o Marcelo de Lima Henrique apitou a final da Taça Guanabara, um resultado onde o Flamengo conquistou o título num lance que teve também pênalti, mas o Flamengo vai chegando, vai buscando a jogada agora com o Luizinho pelo meio, tentou fazer o toque, estava livre o José, a bola sobrou para o Ibson. Abre lá pelo lado direito. O Flamengo vai crescendo na partida. Fez o toque. A chegada do Kleberson bateu no canto. Bateu para fora. Olha o Botafogo chegando com o Jorge Henrique. Em jogada individual, o Jorge Henrique caprichou. Está na área. Demorou. Sobrou para o Carlos Alberto. Bateu para fora.
Daqui a pouquinho tem mais mexida no time do Botafogo, que rouba a bola e já tenta abrir a jogada pelo lado esquerdo. Puxa no contra-ataque, Carlos Alberto vai levando pelo meio. Aí a jogada do Fábio, foi levando, entrou na área, o Fábio bateu, pegou o Bruno! E o Bruno salva o Flamengo, Escobar. Fez tudo certo, né? Foi levando bem a bola, a defesa do Flamengo abriu. Foi... Encerra a partida o árbitro Marcelo de Lima Henrique. 1 para o Flamengo, 0.